sou caipira, vira fora nossa. Fala galera, tudo bom com vocês? Então, queria agradecer aí os 48 inscritos aí, tá me dando várias visualizações, tá botando dinheiro no meu bolso aí, tudo tosta, pagando minha faculdade, tá ligado? Uau! Então, beleza, então, valeu, valeu galera. Continuar fazendo vídeo aí quando der, quando eu tiver, quando eu achar o negócio, o vídeo do negócio dançando, entendeu? Aí eu pego uma música assim, entendeu? E faço o vídeo aí pra vocês, aí vocês põem dinheiro no meu bolso, valeu.